Isso, para culturismo. E acho que o B&S está firme e está apoiando gente. Eu agradeço muito. E o público fiel também, né? Eu estou vendo que está cheio a sala para uma noite do Cello Dance. Eu só quero lembrar, antes de passar a palavra para Mariana, para falar sobre o programa de hoje, que não terminou ainda. Amanhã, às 11 horas de manhã, no Parque do Rios, tem um ensemble de cellos que vem do Unicampo, que vai terminar hoje à noite, vai apresentar lá no Santa Teresa. No MAM, às 3 horas, ao ar livre, também vai ter um cello tango, que quem pegue o cello tango aqui vai ser apresentado no MAM. Depois, à noite, nas salas vermelhas, vai ter uma oportunidade de escutar compositores e composições novos, escrito especialmente para o festival. Depois, domingo, tem Candelária e na sala, é domingo, desculpa, salas vermelhas é no domingo, dia 4. E depois da Candelária. Então, pode ir na Candelária, ver o concerto e vai com o cello ensemble, vai correndo para a sala e você vai conseguir chegar em tempo. Depois, na segunda-feira, no Tom Jobim, no parque do Jardim Botânico, a gente vai terminar o festival. E quem gosta de rock and roll, o Vitor Belloni vai terminar a noite com o Tommy. Então, vou passar a palavra para Mariana. Agradecer muito o público Casa Cheia, no 10º ano do Cello Dance, como ele falou, né? Tem sido um ano muito difícil para dança, para arte, para música, para tudo. Eu queria só, na verdade, anunciar a ordem da programação, que está um pouco diferente do que está no programa impresso. E antes de mais nada, agradecer o público, que é fiel e está crescendo cada ano mais, e a todos os bailarinos e músicos que também vêm crescendo cada ano mais, participando e colaborando. Bom, nós vamos começar a noite com o cello em movimento, com a bailarina Liana Vasconcelos, Matheus Cecato ao cello e Suzete Cecato ao piano, onde serão cinco movimentos. O primeiro é A Morte do Cisne, da coreografia de Michel Pochini, a música de Sansan, O Cisne. O segundo movimento, de Johann Sebastian Bach, o prelúdio da Suíte 2. Terceiro movimento, Onde Vais, coreografia da Priscila Mota, a música de Johann Sebastian Bach, suíte número 1, prelúdio. O quarto movimento, de Henrique Oswald, sonata opus 21, 2, romanza. E para finalizar o trabalho deles, o Allegro Appassionato, coreografia de Liana Vasconcelos, música de Sansan, Allegro Appassionato. O segundo número, teremos o Diego Cruz Braga, bailarino, e o Stephen Katz, o cellista, com improvisos. Em seguida, teremos o bailarino Rodrigo Werneck, Matheus Cecato ao cello, Suzete Cecato ao piano, com o tema da lista de Schindler, de John Williams. Em seguida, Hankel, de Blas Rivera, que estará ao piano também. E os cellistas David Chu, David Roy, Stephen Katz e Matheus Cecato. E o bandoneonista Renato Rio. E os bailarinos do Ballet de Niterói e a bailarina convidada Suelen Cristina. O quinto balé será um balé criado, na verdade, para o Cello Dance, e é a obra, inclusive, criada para o Cello Dance, chamada Três Filósofos, que foi criada por um dos nossos maiores colaboradores, o David Roy, violoncelista. Então teremos o David Chu, Matheus Cecato, David Roy, bailarinas Liana Vasconcelos, Thiago Caetano e Rodrigo Werneck. E para encerrar a noite, teremos Bach Abaião com Unicamp e Cello Dance. E Renato Vieira, Companhia de Dança, com os bailarinos Fabiana Nunes, José Leandro, Thiago Oliveira. Muito obrigada a todos e espero que vocês aproveitem a noite. Boa noite. Thank you.
Thank you.
Uh-huh.